dia, meus turinos! Sejam bem-vindos a mais um episódio de Death's Door, o jogo indie que a gente começou recentemente, que estava indicado a um dos melhores títulos indies no The Game Awards, que pra quem não sabe é tipo o Oscar dos videogames. E hoje a gente vai continuar aqui. No último episódio a gente derrotou um boss e ele vale dinheiros, e aí veio um corvo gigante e simplesmente roubou o que a gente tinha acabado de conseguir. A gente não sabe ainda porquê, mas eu tenho um feeling que em breve a gente vai acabar descobrindo. Então, vamos lá dar uma olhada no que vai acontecer no episódio de hoje. Então, cara, vamos ver, ó. Uma coisa que eu percebi, além do fato de que a gente tem 4% só do jogo completo, que o jogo me contou esse fato, uma coisa que eu descobri é que os minions, eles revivem, né? Eu não sei se vocês perceberam isso, mas a gente tinha matado todos os minions antes de vir pra cá. E aí eu entrei lá na porta pra gente pegar uns créditos a mais no final do último episódio. E agora já tá tudo... de volta, tipo, os minions todos estão aqui de novo. Olha! Caraca, arrasemos, hein? Nos caminhos escondidos. Eu não sei até que ponto esse jogo tem, tipo, muitos puzzles e muitas infos escondidas e coisas pra gente olhar. Mas eu sou... Oh, tem um santuário aqui, que da hora. Mas eu sou muito, tipo, de explorar cada cantinho dos mapas, eu acho isso bem legal. Caraca, velho. Ai, que legal, mano. Santuário antigo oferece um fragmento de cristal de vitalidade. Colete 4 para expandir o limite da sua vitalidade. Justo. A gente tem isso aqui, né? Lembra um pouco aquele lance de tipo, ah, colete 4 fragmentos de coração e você tem um coração a mais. Bem essa vibe. Mas então, vamos lá, cara. Subi aqui. Eu tô amando o gráfico desse jogo. Tipo, ele tem profundidade, ele tem um level design bem da hora. Mas ele é simples, mas é tão bonitinho. Eu não sei se aqui... Eu acho que aqui é algum item, porque deve ser alguma espécie de bomba, alguma coisa assim. Porque por hora isso aqui não tá funcionando, não. Opa! Opa! Tomei de graça, hein? Ah, é que não pega. Ah, se bem que... mas não funcionou, né? Eu podia ter tentado usar o impacto pra quebrar ali, mas já não deu. A gente pode tentar de novo, mais de perto. Deixa eu ver. Não. Mas eu acho que não é isso, não. Morreu? Morreu. E tem um morceguinho aqui. Bem trunks. Tem outro morceguinho ali. Não dá pra ler as lápides. Tipo, não dá pra ler todas as lápides. Acho que deve dar pra ler algumas. De vez em quando, inclusive, a gente já achou uma, né? Que tinha coisa pra ler. Mas não todas. As músicas são bem boas. Eita, nós. Tá. Escadinha aqui embaixo. Tacar aqui. Bastante minion na região. E o osso é que, tipo, a gente não upa XP, né? E os minions depois revivem. Então é... Olha, tem uma portona ali embaixo. Pera aí, eu não vou descer ainda ali ainda não. Acho que o caminho certo é pra lá, então a gente vai primeiro no caminho errado. Opa! Achei que ia dar pra atacar a terceira vez, não deu tempo. Ai, eu tô presa! Beleza. Aqui tem um vaso. A gente pode plantar a sementinha aqui e consumir, porque a nossa vida tava meio ruim. Tava meio ruim negócio. Mano, eu falei que eu ia primeiro no caminho errado, mas na moral, a gente não tem mapa, né? Ih, dano de queda não. Olha, tem outra estátua grandona aqui. Não sei do que é. E aí tem essa portona, mano. Que por enquanto tem vários nadas nela, tipo assim. Tá bom, então. Eu achei que ia pelo menos aparecer uma mensagem, alguma coisa, mas não, é só uma porta gigante, bonita, e que parece muito ser uma dungeon. Mas eu não sei nem se esse game tem dungeon, pra falar a verdade. Então, aparentemente, o único caminho certo é pra cá. Vamos ver, a gente não achou o corvão ainda, hein? Eu acho que é um corvo, que ele... Opa! Eita! Você é diferente. Gente, igualzinho. Vou falar é nada. Igualzinho! Meu amigo. Igualzinho as bruxinhas. Bruxinha, é você.
muito igual. Entendedores entenderão. Cadê? Vai aparecer outra vez ainda. Top. Opa. Eu não sei nem se eu preciso completar esses desafios, mas eu tô achando divertidinho participar dessas lutinhas. Aí eu tô fazendo. Opa, quase tomei. Tomei mesmo. Pior que eu não sei qual é qual. Aí tem uma que tá quase morrendo. E a outra não. Tá, morreu uma, eu acho. Ou não. Caraca, não morri. Senhora, morreu? Morreu também. Top. Eita, nós. Muita informação. Karma. Nossa, que mentira que não bateu neles. Morreu. Ixi, mas fica cada vez pior. Assim, eu sei que essa é a ideia, mas poxa. Me ajuda a te ajudar, cara. Ih. Ainda bem que eu curei ali atrás, né? Senão a gente tava meio na bosta agora. 100%. Aê! Terminemos. A gente ganhou alguma coisa? Vários nadas! Tá bom. Muito obrigada. Tô muito feliz agora. A câmera deu uma mudadita ali. Vamos ver aqui se tem alguma coisa. Parece que não. Aqui era só área de escape, então, pra gente lutar. E eu fiquei lutando naquele quadrado ali, porque eu sou uma anta. Tá bom. Que bom, né? Que bom. Parabéns pra mim. Eu não marquei quanto tempo de gameplay, mas já foi um tempinho, hein? Tá. Só tem um caminho. Cara, tem dinheiro ali. A gente já passou naquela área? Ah, é aquele pedestal que a gente viu. Ou um parecido. Não sei como é que resolve esse bagulho aí, não. Mas vamos aqui. Ah, tô ligada. Onde que é isso aqui? A gente passou aqui uma vez pra... no comecinho do episódio passado, que esse é o caminho pra ir pro cume da montanha. Tá, então aparentemente só dá pra vir pra cá, né? Gente! É uma catedral que anda! Bom dia, senhora! Tudo bem? Um boss guardião da porta! Que beleza! Ai! Calma, senhore! Nem cheguei ainda! O que, que é pra fazer? É só bater? É só bateção! Qualquer lugar que bater funciona! Bora então! Então, opa! Oiê! Bom dia! Senhora! Senhore! Ops! Olha, eu não queria ter que atacar você, mas... Ops! Ai, meu Deus, eu estou com medo! Eu tenho mais medo de você do que você tem de mim! Mas eu devia ser o contrário! Olha, eu só queria... Eu só queria fazer um tour turístico, você está me entendendo? E aí, eu estou achando um absurdo que você está me tratando dessa forma. Opa, rapaz, você tem um laser? Ah, tá bom. Ele não dá só um tiro. Legal demais, hein? Olha, essa vibe steampunk, eu não estava esperando por ela. Rapaz, já tá, agora tem meteoritos caindo. Eu desperdicei uma flecha, sendo que eu não posso tomar mais nenhum hit. Olha, eu não estou gostando muito dessa sua atitude com relação ao nosso relacionamento. Eu achei que nós éramos amigos. Você tem uma arquitetura belíssima, inclusive, tá bom? É, eu nunca... Oh, agora são os dois juntos! Meu amigo! Por que, que você tá me combando, hein? Não tô gostando disso não, minha senhora. Olha, é o seguinte. Eu acho que a gente precisa ter uma conversa amigável, de preferência... Sem violência. Ops. Quase fui atingida. Cara, é sobre isso. Tu vai me tacar laser na cara de novo, né? Que eu tô vendo. Quase fui atingida. Eu errei de novo a flecha. Por que que eu faço isso? Eu estou me sabotando.
Você vai me dar um socão de novo, não vai? Vai, tenho certeza. Cara, ainda tá tipo na metade da vida desse bicho. Ai, toda vez eu faço isso, cara. Quando ela tá voando, a flecha não pega, porque aparentemente o corvo não sabe atirar pra cima, mano. Ô, corvinho! Ah! Morri. Meu Deus, foi muito pouco. Olha. Opa. Tá caindo coisa do céu de novo. Sai! Assim, essa cor é belíssima. Essa é a sua opção de cor. Belíssima. Tudo pra mim, sabe? Muito bom gosto. Esse rosa, 10 de 10. Mas ao mesmo tempo, tipo, não precisava. Combo. Combo, gente. Combo. Tô vendo nada. Ai, socorro. Anda. Eita, combo os três ataques. É nóis. Olha. Morreu? Que mentira. Que mentira que já morreu. Até engasguei. Ué? Eita, peraí, a gente viu esse bicho. Lembra que a gente passou por um túmulo lá atrás? A gente viu esse bicho. Rapenzi, onde é que a gente tinha visto esse bicho? Peraí, peraí, calma. Vamos salvar? Ih, só dá pra salvar isso aí, né? Tá bom, então. Então não vamos salvar isso aí. A gente viu o túmulo desse brother aqui em algum lugar. Eu vou voltar lá de forma totalmente gratuita. Eu não lembro nem o caminho direito. Acho que era por aqui. Porque tinha um lugar nessa região aqui. E eu tô quase morrendo. E o jogo tá me avisando que eu tô quase morrendo. Eu não sei onde tem um vaso. Eu acho que era aqui, véi. Que a gente tinha visto o túmulo do bicho. Ele não tava, tipo, aqui? Ou não era nessa parte ainda? Era mais aqui pra cima? É, ó. Aqui, ó. Guardião da porta. É ele mesmo. Tipo assim, um igual a ele, né? Deve ter mais de um. Minha aventura vai bem, meu senhor. Ele quer luz do luar. Ok. A gente descobriu um pouquinho mais sobre a lore aí do brother. Mas tá, mano. Vamos embora aqui. Porque o caminho é pro outro canto. Ai, calma. Vou pegar isso aqui. Ah, os bichinhos. Oi, bichinhos. Cara, acho muito estranho vocês saírem me seguindo pelos cantos. Mó perigoso aqui, meu irmão. Tá bom. Vamos subir de volta aqui, então. Bom saber que os bagulho revive também, hein? Os minions revivem, mas a cura também revive, aparentemente. Subir aqui. Tá. Aqui não dá pra interagir. Aqui... ruínas altas. Mas tá fechado. E aqui, come. Dá pra entrar aqui? Não. Tá bom, então. Vamos acionar o elevador. Velho, o lance... olha, isso aqui dá ali onde tá o ceifador. E tem esses pedestais que eu acho que tem alguma coisa. Será que isso vai liberar o caminho pra ficar... tem todo um sistema de integração entre as partes do mapa pra ficar mais fácil de circular. O que é bom, porque a gente não precisa ficar dando altas voltas que nem uma barata tonta pelo mapa. Tipo assim, acaba que fica tudo pertinho quando você libera todas as alavancas e tal. Ali naquele lugar eu não sei como chega, hein? Eu acho que isso é um sistema de teletransporte. Bota fé. Daí, tipo, aquele lado de baixo deve teletransportar pra cá, o outro deve teletransportar pra lá. É a única coisa que faz sentido. E, mano, aqui embaixo tem esse túmulo mó gigantão que a gente nem leu nada, né? Nem sei se dá pra ler alguma coisa. Mas, tipo, tem uma cova cavada ali. E ninguém enterrado ainda. Então, tudo bem. Vamos subir aqui. A gente tem sementinha ainda? Tem uma, né? Mas eu não vou usar ainda, não. Não tá precisando... aqui não dá pra pegar. Ali tem um pedestalzão. Será que é outro boss já? Ah, tá. Beleza. Tem uma chave. Tem uma porta. Pra chave. Aqui tem um mausoléuzaço. E esse negócio aqui pra gente pegar.
Que isso? Você encontrou um incenso. O cheiro é bem forte. Mas para que serve, não fazemos a menor ideia. Tudo bem. Uma porta não, uma árvore. Uma porta para uma árvore, minha senhora. Você está bem? Tá, ali a gente não consegue ir. Então a gente só tem um caminho viável aqui pra cá, né? Tá com jeito de outro boss, hein, mano? O Corvão! Oi, Corvão! Irmão, te falar, isso aí é meu! E você roubou meus dinheiros, cara! Ele tá tentando abrir uma porta? Que diacho é isso? Ah! Olá, jovem! Me desculpe pelo cascudo, mas eu precisava daquela alma. Precisava nada, não, ela era minha! Sabe, já fui ceifador, assim como você. Anos atrás, minha alma designada fugiu da captura. Foram necessários muitos meses para descobri-la neste local. Ah, por isso que ele é velho! Porque quando você não consegue cumprir com o seu contrato, você vira mortal e você envelhece. Ao chegar, descobri que ela tinha, de certa forma, passado por esta porta. Inconcebível. Sabe onde estamos, jovem? Não faço a menor ideia. A porta da morte. Uau! O fim da linha de toda a vida. Eu pensava que fosse só uma lenda. Como você sabe, todas as portas são energizadas pelas almas. Talvez com a quantidade monumental de energia, dê até mesmo para abrir esta aqui. Infelizmente, a alma que roubei de você não foi suficiente. Claro que não, gente, era um mini boss. Moço, você tá vivo há tanto tempo. Creio que nossos destinos estejam interligados agora, jovem. Ah, rapaz, e você me rouba e agora eu tenho que fazer o bagulho. Agora que sua tarefa não foi concluída, sua morte se tornou algo inevitável. Eu recebo um contrato, vou ali ganhar minha vida humildemente pra vir um marmanjo roubar o meu negócio, passar ele pra uma porta que não dá pra abrir e aí me condenando à morte inevitável. Olha, sinceramente, não conseguiu segurar o forninho e agora jogou o forninho na minha cabeça. Sem a alma que agora reside atrás dessa porta, você está preso assim como eu. Muito que bem. Tava uma bosta aí morando sozinha, aí tem que eu ir junto. Ainda assim, a sorte ainda pode sorrir para nós. Para nós! Para nós, a sorte! Tudo culpa sua. Essas terras malditas ficam ocultas para os ceifadores, de certa forma intocadas pelas leis da natureza. As criaturas aqui conseguem viver muito além de sua longevidade, ficando ainda maiores e mais poderosas. Eu vou virar um corvão também? Conheço três seres nessas ilhas cuja energia de alma combinada poderia nos permitir abrir esta porta. Ao norte vive uma bruxa velha obcecada em escapar das garras da morte. A gente vai matar todo mundo. Além da floresta ao leste, um rei autoproclamado governa nas ruínas de uma catedral inundada. E acima da montanha ao oeste vive uma fera de incontáveis anos, primitiva e terrível, sem desejos e impulsos. Cara, sem desejos e impulsos, o cara tá lá vivendo a vida dele tranquilinha. Não só ele condenou a minha vida, como agora para poder salvar a minha vida eu vou ter que matar três pessoas. Sinto muitíssimo por ter colocado você nessa. Sente não. Não tá nem aí. Mas com minha idade avançada, meu corpo está cansado, viu? Ele fez de propósito, não foi um acidente. O seu caminho é só seu agora. Não é só meu, irmão. Aventure por essas terras e ceife as almas gigantes. Ou escolha a inércia e sofra o mesmo destino de um velho tolo como eu. Ô, irmão. Tu é tolo mesmo, hein? Ô. Tu me botou nessa aqui agora e ainda vai e fala assim: segura isso aí sozinha, porque eu não tenho nada a ver com isso, não. Não preciso de orientação. Não preciso que você me fale nada de novo. Eu tenho que ir na bruxa primeiro. Eu posso passar por ele? Adeus. Vou embora. Essa porta desgraçada. Olha, sinceramente, tô brava. Como é que a pessoa faz um negócio desse, velho? Ô! Oh. Baixou isso aqui? Baixou, né? Ah, tá bom, obrigada. Pelo menos isso. Vamos abrir isso aqui. E aqui do lado já o covil da bruxa? Ou não? Não, claro que não. Tá pensando que aqui é o quê? Uma Disney? Claramente não é uma Disney. Vamos ver isso aqui. Caminho escondido? Não. Aqui é um caminho escondido? Também não. Aqui é um caminho escondido? Também não. Tá bom então. Não dá pra abrir isso aqui. Dá pra vir aqui atrás. Mas não tem nada. Tá bom. Muito joia. Olha, sinceramente, eu estou incrédula com a lore deste jogo. Que basicamente eu fui condenada à morte. Porque um cara não tava a fim de fazer o bagulho sozinho.
Que é isso aqui? A gente já veio nessa área? Já não sei mais. Mas eu acho que já veio sim. Não já veio? Já, né? Já. A gente já veio aqui sim. Ai, ai. Subindo aqui, a gente tem a placa para Mansão da Bruxa das Urnas. Ah, já é aqui do lado mesmo. Tá, eu vou entrar aqui, cara. Mas eu vou encerrar o episódio, hein? Que... Eita, chofana. Tá bom. Eu acho justo. Eu acho justo, entendeu? Que deu 20 minutos de gameplay, a gente derrotou um boss, a gente descobriu verdades que eu acho que eram melhor não serem descobertas, porque honestamente eu fiquei pistolita, mas eu acho que tá bom para esse segundo episódio. Agora a gente vai entrar aí numa nova área do jogo, que eu imagino que deva ser uma mini dungeon também pra gente poder chegar no primeiro boss, que é a bruxa. E eu não sei se o jogo é só isso, se são só essas três áreas ou não, eu não sei, como eu comentei, eu não sei o quão longo o jogo é, mas vamos jogando, vamos vendo no que vai dar. Então, se você gostou do vídeo, dá o gostei aqui no vídeo, aqui embaixo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para você ficar sempre sabendo a hora exata que o vídeo sai, isso me ajuda demais. E se você não gosta de jogos single player, de aventura, mas você gosta de FPS, não esquece de me seguir na Twitch TV, que eu tô lá quase todo dia jogando um vavazinho, passando raiva, tentando chegar no imortal, tá bom? Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.